delegado está para chegar. Esse negócio do Inácio Bororoca foi brincadeira nossa. Nós vamos atacar a fazenda do Pedro Bahia. Vocês não querem dar uma mão para nós lá? Eu não posso me meter em crencas. Tenho mulher e filhas para sustentar. Você não é o delegado? Olha, vão atacar a fazenda do Pedro Bahia. Vocês não querem dar uma mão pra mim lá? Olha, minha mulher tá esperando o filho, tá? Tá grávida, passando mal. Eu não posso. Tá não bom, posso, não. Tá com as duas coisas. Tá esperando, tá grávida, tá tudo agora. Ah, tô muito culpado, Inácio. Tem muita freguesia. Se fosse um feriado, eu ia. Amanhã eu volto para trazer os documentos. Olha. Diz que vão assaltar a fazenda do Pedro Bahia. Vocês não podem dar uma mão para mim lá? Você não está querendo que eu deixe meus negócios para andar correndo atrás de bandidos? É, eu sou um homem ocupado. E, além do mais, nós temos um delegado aqui na cidade. Esse delegado é você, hein? Já os coletes da vó, filha da mãe. Que vão assaltar a fazenda do Pedro Bahia. Não dá para o senhor dar uma mão para nós lá? Eu gostaria, mas não é possível. Eu tenho que tomar conta do bar e do salão. É. Não há tempo. Tá bom. Tomara que os bandidos venham aí também. Aí você vai ver. O que está acontecendo, Inácio? Você está tão triste. E não é para ficar triste? Diabo, essa vila parece que não tem homem. Vão assaltar a fazenda do Pedro Bahia. Eu não acho um diabo para me ajudar. Se tiver armas, nós podemos ajudar. Ai, é, arma é coisa que não faz. Isso, Inácio. Estão parecendo bandido. Bandido? Você vai ver o mutirão que vem vindo aí atrás. Vem comigo. Vamos lá para trás da casa. Aonde? Na corcunda. Ah.
Foi uma loucura você ter posto na cabeça do Inácio que ele devia ser o delegado. Olha o que ele está nos aprontando. No momento eu não pensei que ele pudesse levar isso tão a sério. Inventou agora que vão assaltar a fazenda de Pedro Bahia. Bom dia. Bom dia. Subiu o seu Inácio por aí? O Valentão? Sei. Ele foi com umas meninas defender a casa do Pedro Bahia. Defender por quê? Ele inventou que vão assaltar a sua casa. A de Pedro Bahia? Eu acho que falei claro. Quem falou que o velho estava sozinho? Tá cheio de homem lá dentro. Alguém abriu o bico. Tá todo mundo aqui. Quem podia ter avisado? Ninguém. Diabo! Eu vou descobrir esse mistério. Viva o nosso delegado Inácio Pororoca! Viva! Olha aí, pessoal. Festa sem música não dá certo. Ai, legal. Perguntei para a saudade se ela me quer bem. Ela disse não, eu não gosto de ninguém. Perguntei para a saudade se ela me quer bem. Ela disse não, eu não gosto de ninguém. Saudade, meu bem, saudade. Saudade de mim tem dó. Não vê que eu estou chorando. Não vê que eu vivo só. Perguntei para a saudade se ela me quer bem. Ela disse não, eu não gosto de ninguém. Perguntei para a saudade se ela me quer bem. Ela disse não, eu não gosto de ninguém. Saudade da minha infância, os anos não voltam mais. Oh, meu tempo de criança, brincava e vivia em paz. Perguntei para a saudade se ela me quer bem. Ela disse não, eu não gosto de ninguém. Perguntei para a saudade se ela me quer bem. Ela disse não, eu não gosto de ninguém. Perguntei para a saudade se ela me quer bem. Ela disse não, eu não gosto de ninguém. Perguntei para a saudade se ela me quer bem. Ela disse não, eu não gosto de ninguém. Como é? Descobriu alguma coisa? Está cheio de mulher lá dentro. E o delegado e o Pedro Baia estavam fazendo a maior farra. E o senhor aqui dando uma de bombom. Elisete, estou falando lá na vila, vou assaltar a casa do Pedro Bahia. que é isso, Tavinho? Você já viu alguém assaltar e mandar aviso? Deixa de ser bobo, menino. Verdade, disseram mais, ladrão usou bigode. Será possível? Então eu vou até lá para ver se isso é verdade. Sozinha você não vai, eu vou também. Não, senhor, você ainda é muito criança. Criança não, eu já sou homem, eu também vou. Eu também vou com vocês. Ah, não posso. Infelizmente, eu não posso. Na vila tem muitos homens, mas são todos covardes. Vocês viram como é que foi o negócio? Apenas 6 mulheres e 2 homens e acabamos com a fazenda de jogo. É de manhã, vou trabalhar.